Professor Sira precisa cumprir ponto rato onde garante a qualidade da educação IHA Timor-Leste. Tuir Ministro da Educação Dulce de Jesus Soares, ponto rato nem magbele ajuda a sair qualidade da educação IHA Railaran. Hanessa professor, IHA quadro competências na BEMA que da outra precisa cumprir. Primeiro, domínio IHA. Liam oficiais, a língua portuguesa, a portuguesa e teto, e a conhecimento técnico-científico e a área respectiva, no grau de ensino, tem que ir a domínio de técnica pedagógica e ética profissional. O Loron e Tabotsira, Simo Tomara de Posse, Halau e Daneba, e Tabotsira Belgosa, e Tabotsira Nia, regime, carreira, Los Duni, e Tabotsira Direito Toma, também Tabotsira Sacrifica Antiona, Tina Naro. Vice-Primeiro-Ministro, Ministro Coordenador Assuntos Sociais no Ministro Desenvolvimento Rural no Habitação Comunitária, Mariano Asanami Sabino Hateten, governo precisa halo tratamento digno para manor em Sira. É, mas o outro tem que digno e mestre tem que digno. Também nem macar o inaudiente vem matar a dignidade. Nem macar dignifica falar lavar aqui da para nem hambrique, nem a eleita, o digno. Então, mestre tem que digno. Tratamento tem que digno. E não é importante, e tem que garantirmos qualidade, nem direito a lavar que será. Também tem que hacatuir passo a passo, aprender na fate para sair qualidade para ita ita partida, ita acomoda, ita não é que voluntário, mas é voluntário não é que ita acomoda qualidade para tu garante direito a lavar que será. Representante Professor Adi Segurado e a esperança para o governo, liu o Ministério da Educação, atufou atenção para a dificuldade na escola se enfrenta. Dificuldade na BEMA durante a minha sor e a escola e a fato na BEMA como serviço vá, também está sor EMA e mais o carácter hoje, a nessa dificuldade, por exemplo, a falta de sala. E cada vez é fato em escola né público liu é mais movimento para mais prejudica a minha aprendizagem para estudante será irá nem mais dificuldade durante a minha história irá nem ter esperança quando o problema se revela mais cita então tem esperança cada para futuro e tem a ministra há muito com a equipa pelo serviço dia que liu a tu pelo melhor dia que liu e tem problema se revela então tu soro professor atusualo recin nebe Simona Posse mai husi município dili no tuir plano Ministério da Educação se for posse mos ba professor sira iha município tuir lista ne be iha Gasparinha de Souza Dilma Suzeti Ziemen.